Senhoras e senhores, nós estamos aqui no Clube do Sindicato dos Metalúrgicos de Mococa, onde acontece a decisão do 11º Campeonato Society de Futebol. De um lado, a equipe da Gelita, do outro lado, a equipe do Suporte Rei da cidade de Arceburgo. É a decisão do título máximo de 2010 aqui. Apita o árbitro, onde temos aí o Caxambu e também o Titão da Liga de São João da Boa Vista, apitando o jogo aqui decisivo entre a Gelita e a Suporte Rei. Suporte Rei representa nessa oportunidade a cidade de Arceburgo. A Gelita, pela primeira vez, chega também à decisão do título deste ano de 2010. É a segunda vez que a Gelita participa do campeonato e também a Suporte Rei. Já desce a equipe da Gelita aqui pela direita, a equipe do Suporte Rei, a bola sai à esquerda do jogador do time. Bola saindo com o Rodolfo, tocou lá na ponta direita, tentou chutar pé direito na bola, a bola tocou na zaga, é escanteio. Escanteio para a equipe da Gelita, que cobra lá do lado direito, o camisa de número 5. O jogador Carlinhos vai levantar a bola. Autorizado, levantou, chega a zaga, tocou para a camisa meia dúzia. Outra vez Carlinhos, muito alta a bola, no costado do arqueiro Rogério, linha de fundo, tiro de meta. Começando a decisão do 11º Campeonato de Futebol Society do Clube dos Metalúrgicos de Mococa, aqui no seu belíssimo clube. A presença também do senhor prefeito municipal, prestigiando o acontecimento, e também a presença do nosso companheiro Isaac, diretor de finanças da Prefeitura Municipal de Mococa. É lógico, é da presença também do vereador, o Chico do Sindicato, que preside este clube aqui em Mococa. Do lado direito, outra vez chega a equipe da Gelita com o jogador Carlinhos, camisa número 5. Lembrando que na decisão do terceiro e quarto lugar, o terceiro ficou com a equipe da São Caetano e o quarto lugar para a equipe da Chaperini, da cidade de Santa Rosa de Viterbo. Comecinho do jogo aqui, 0-0. Gelita e Suporte Rei. Bola levantada com o jogador Nenê, domínio, afastou a bola para o camisa meia dúzia, tentou dominar, tocou, chegou Carlinhos, a bola sobrou para Zé Eduardo, lá pela ponta esquerda, levantou de pé esquerdo, bem o goleiro Xim na bola. Acaba fazendo boa defesa o goleiro Xim da equipe da Gelita. 0-0, decisão aqui, Rodolfo pela esquerda, tocou para Nenê, aqui pela ponta esquerda, tentou passar, voltou a bola para o jogador Rodolfo, tocou para o Carlinhos, abriu lá pela ponta esquerda, onde está o jogador Dio Mendes. Chega a equipe da Gelita e acaba com a festa lateral em favor da equipe da Gelita. Começando o jogo aqui no Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa, 0-0. É a decisão do título máximo de 2010. Campeonato que teve seu início há cerca de 5 meses, com 16 equipes participando. Chega hoje nesta grande festa na sua decisão, na sua partida final. Reversão. O juiz marca tocando errado na bola, ou agora sim autorizado, levantou de pé direito, tocou na zaga, chutou o jogador Nenê, espalma o goleiro Rogério, espalmou, escanteio pela ponta esquerda em favor da equipe da Gelita. Começando o jogo aqui, 0-0 entre Gelita e também a equipe do Suporte Rei da cidade de Arceburgo. De cabeça, Rodolfo, à esquerda, à direita do goleiro Rogério, sem qualquer perigo. Dalu, começando a decisão aqui, como é que você está vendo os primeiros minutos aqui entre Gelita e Suporte Rei? Um jogo de pegada, pode ter certeza disso, que os dois times são bons, os dois times chegou, não foi por acaso, eu tenho certeza que nós vamos ver um grande espetáculo. Primeira vez que os dois times chegam na decisão? Primeira vez que chega na decisão, porque todas as vezes ainda viemos sempre com equipes metalúrgicas, né, com a Caldeiraria como tricampeã. E hoje aí nós estamos vendo duas equipes diferentes. É difícil falar no favorito? Não tenha dúvida, não tem favorito. Aqui é briga de cachorro grande, pode ter certeza. Aí, falou nosso amigo Dalu, que colabora aqui com a reportagem, nessa transmissão que fazemos aqui, essa gravação da decisão do título máximo de 2010. Bola com o goleiro Xim, está jogando com o Rodolfo. Rodolfo levantou, abriu aqui na ponta esquerda para o jogador, camisa número 5, o jogador Carlinhos. Levantou para Rodolfo, Rodolfo abriu lá na ponta direita, lá na lateral direita com a camisa número 4, jogador Augusto. Ainda Rodolfo. Rodolfo bateu de pé esquerdo, chega bem a equipe do Suporte Rei e faz a limpeza. Zé Eduardo tocou lá pela ponta esquerda, onde está o atacante da equipe do Suporte Rei. Levantou na ponta direita, Rodolfo na marcação, virou, chegou a zaga e acaba com a festa da equipe do Suporte Rei, que poderia realmente ter aberto a contagem neste lance aqui pela ponta direita do ataque da equipe da Gelita. Lembrando que vários jogadores experientes estão aí em campo, por exemplo, o jogador Zé Eduardo, que já jogou pelo Rádio Futebol Clube, jogador Zé Eduardo, que está defendendo a equipe do Suporte Rei lá da cidade de Arceburgo.
Decisão do título de 2010 aqui no Clube do Sindicato dos Metalúrgicos de Mococa. 11º campeonato de futebol Society. Levou lá para a direita, tocou Neném para a esquerda, procurando o Carlinho. Chega a zaga da equipe do Suporte Rei e acaba com a festa. Ainda briga ali no meio de campo, o juiz marca a falta. Marcou a falta o árbitro Ditão. Falta em favor da equipe da Suporte Rei. O Caxambu chama a atenção do jogador da equipe da Geli do outro lado. Tá certo? Falta anotada em favor da equipe da Suporte Rei. 0-0 começando o jogo aqui. É o 11º campeonato de futebol Society deste ano de 2010. 16 equipes começaram a participação há cerca de 5 meses atrás, aqui mesmo, no belo clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. Lateral cobrado, chega o jogador Carlinhos, jogo de curva, a bola saiu lateral, em favor da equipe da Gelita. Para a cobrança, camisa número meia dúzia, o jogador Dio Mendes. Levantou para Rodolfo, tocou para o Nenê, passou pela zaga, tocou na zaga. É escanteio pela ponta esquerda em favor da equipe da Gelita, Nenê na bola. Levantou, chegou bem a zaga da equipe da Suporte, da Suporte Rei e acaba com a festa. O Suporte Rei que está jogando com Rogério no gol, Cigano, Luan, Andraiz, Eduardo, Didi e Beto. A equipe da Gelita com Xim, Augusto, Rodolfo, Dio Mendes, Carlinhos, Nenê e Tom. O técnico da Gelita é o César, da Suporte Rei é o técnico Chicão. Aqui na esquerda para o jogador Rodolfo, bateu de pé esquerdo, torto, sem qualquer direção. Linha de fundo, tiro de meta em favor da equipe da Suporte Rei. Jogo truncado até agora, jogo de muito estudo, jogo de algumas jogadas ensaiadas, mas na verdade prevalece aqui realmente a força, o fator físico. Tocou Zé Eduardo de cabeça na bola, mandou lá para o outro lado, chega o camisa número 9 da equipe da Gelita. Não permite que o jogador cresça na jogada. Bateu bem, matou no peito o jogador Rodolfo. Sai jogando com o Carlinhos aqui pela lateral esquerda. Tem a marcação do jogador da Suporte. Bateu de pé direito. À direita do jogador Rogério, goleiro do Suporte. Linha de fundo, tiro de meta. Lembrando que o tempo normal é 25 minutos, 25 por 25. Chutou a equipe da Suporte Rei, aqui pela ponta direita, mas a bola saía direita do goleiro Xim, sem qualquer perigo. Quem tocou na bola foi o lateral direito, o jogador Cigano. Estamos aqui realmente nesse trabalho importante para os senhores, para que a gente tenha realmente a gravação dessa decisão de 2010 aqui no Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. Tocou bola estudada aqui pela esquerda, onde está o jogador Rodolfo. Levanta a cabeça, abre para o Carlinhos. Carlinhos volta a bola para o jogador, camisa número 4 da Gelita, o jogador que é o Augusto. Domina, tocou para Carlinhos. Augusto outra vez, tocou de pé direito. Virou na lateral esquerda com o Diomendo. Diomendo para o jogador Augusto, Augusto para Rodolfo. Aqui levantou lá pela ponta esquerda, chega a zaga. Bem Nenê na bola. Cochilou. O atacante Nenê tinha tudo para abrir o placar, mas vacilou. Demorou na jogada, chegou a zaga e acabou com a festa. 0-0, começando o jogo aqui no Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. A presença de uma torcida muito boa que comparece nesta manhã de domingo para ver a decisão realmente deste campeonato de 2010. Chutou pela ponta direita, cruzou, bateu na zaga. Escanteio para a equipe da Gelita. Camisa meia dúzia, Dio Mendes para a cobrança. Levantou de cabeça a zaga. Carlinhos de pé esquerdo, sem direção. À direita do jogador Rogério, linha de fundo. É lateral em favor da equipe da Suporte Rei. Vai cobrar, cobrou para o jogador Rogério, goleiro da equipe da Gelita. Aliás, da Suporte Rei. Sai jogando lá pela ponta esquerda, pela lateral esquerda. Temos o transcorrido 8 minutos e 43. 8 e 43, é isso? 8 e 43, primeiro tempo, continua 0 a 0. Lembrando que o empate leva a decisão para as penalidades máximas. Tá aqui, olha aqui. Olha, ó, liberdade, sai bem o goleiro Xim. Foi atingido pelo atacante da equipe da Suporte Rei, jogo parado para atendimento do goleiro Xim da equipe da Gelita. 0 a 0. Lembrando realmente que da decisão do terceiro e quarto lugar, a São Caetano acabou ficando com o terceiro lugar, vencendo nos pênaltis pelo placar de 4 a 3. E a Chaperini fica com o quarto lugar, levando, é lógico, um troféu também para a cidade de Santa Rosa de Viterbo. O Silvio está
aqui, vou falar com o Silvio, que é o diretor do sindicato também, uma palavrinha pra gente aqui, que é um dos coordenadores aqui do campeonato também. Silvão, fala pra gente aí, tem favorito na edição ou não tem? Tá difícil de falar, viu, Aitz? É duas equipes boas, né, fortes, estão jogando certinho, embora a Gelita tá se destacando um pouquinho mais, né, já as duas já tiveram chance de gols aí, então tá indefinido ainda, só o placar que vai mostrar quem vai ser o campeão. Empate leva a decisão pros pênaltis? Empate, a decisão é 3 pênaltis, né, de cada equipe, e permanecendo o empate são pênaltis alternados. Tá chegando bem no final do campeonato? Tá bem, graças a Deus, foi um campeonato tranquilo aí, não tivemos nenhuma ocorrência, né, apenas cartões amarelos e aplicação de cartões vermelhos, mas não houve nada além disso. Parabéns pelo trabalho, hein? Obrigado, Aitz. Aí, falamos com o Silvão aí, diretor do sindicato, o jogo está parado ainda para atendimento do goleiro Xim. Eu vou falar com o Chico, presidente do sindicato e vereador da Câmara Municipal de Mococa, depois vamos saber uma opinião também do prefeito, né, do prefeito Tony Nalfio, né, falando da decisão. Presidente, é possível a gente botar um favorito ou o jogo está equilibrado, está pareio? Está parelho, está muito parelho, está bastante equilibrado, né? Espero que não vá para pênalti de novo, né? Embora decide, né? É uma maneira de decidir uma partida, mas o pênalti tira o brilho, né, Aitz? Eu creio que, eu acho que eles têm futebol, tanto uma equipe quanto como fazer um gol aí. Mas está bastante equilibrado. É um grande evento anualmente do sindicato, né, presidente? Anualmente, isso já faz parte do nosso calendário, a gente fazer esse campeonato, né, que esse ano tem várias equipes, inclusive não só metalúrgica, mas de outros setores também. É uma alegria receber esse pessoal todo final de semana, todo domingo aqui. E o prefeito veio prestigiar, hein? O prefeito também veio nos dar a honra aqui da presença, né? Ele foi dar um chute na bola, ele errou, pegou meio de calcanhar, mas tá certo. Ele já perdeu o jeito de jogar bola, mas a gente quer agradecer a presença do prefeito aqui hoje. Ele não é do ramo não, né, presidente? Eu acho que não, viu? Acho que é pra administrar e mas do ramo não é não, tipo... Tá bom, já a gente fala com o prefeito Toninho, que tá aqui na cabine também, assistindo a decisão. Rodolfo aqui do lado esquerdo, domina a bola, levanta a cabeça, tem a marcação do Zé Eduardo, jogador que já passou pelo rádio Futebol Clube, jogador Zé Eduardo. Olha lá, toma a bola, chutou o pé direito, espalma o goleiro Rogério, espalmou bem o goleiro da equipe da Gelita, e o Xim não teve condições de continuar na partida. Substituição da equipe do Gelita, quem que é? Vamos ver quem é o goleiro da Gelita, que o Xim não teve condições de continuar no jogo, hein? O Xim saiu. E tá outro goleiro na equipe, não, no gol da equipe da Gelita. Tá certo? Tá aí. Cobrança de tiro de meta, saiu lá para Augusto, vira a bola aqui para o jogador Rodolfo, aqui na lateral esquerdo. Tocou para o Carlinhos. O Galinha, tá aqui o goleiro substituindo o jogador Xim, que não tem condições, entendeu? Vai lá, dominou Augusto, tocou para o jogador Nenê, tenta passar, dominou, chegou a zaga, acaba com a festa ainda, Nenê. Com posse da bola, levantou pela ponta esquerda, livrou, tocou a zaga da equipe do suporte. Limbo, Zé Eduardo domina a bola, tocou aqui para o jogador lateral direito, levantou bem na marcação, a linha de zaga da equipe da Gelita. Continua 0-0 aqui, decisão do título máximo de 2010, Gelita e suporte rei. Lembrando que Nenê e o jogador Rodolfo são os dois jogadores experientes no futebol amador de nossa cidade. Tanto Rodolfo como Nenê, jogadores experientes também. Carlinhos recebeu no meio, abriu aqui para a esquerda para o Rodolfo, tem a marcação da zaga, levantou para o Nenê de pé direito, fraquinho, tranquilo para as mãos, Castelli. Tá aí, o Zé Castelli é o goleiro da equipe da Gelita, porque o Xim machucado não teve condições de continuar na partida. E o Zé Castelli substitui então o jogador Xim no gol da equipe da Gelita. Continua o placar de 0-0 aqui. Decisão do 11º Campeonato de Futebol Society do Clube dos Metalúrgicos de Mococa. Tocou aqui para a direita, tocou para a lateral direita, onde está o jogador da equipe da suporte cheio, Cigano. Levanta a cabeça, tem a marcação do... Levantou lá na ponta esquerda, onde está o jogador da suporte rei, que é o Didi. Ele não domina a bola sai à direita. Já cobrado o lateral, ainda suporte rei dominando a bola. Virou, cruzou, chegou a zaga. Por pouco, a equipe da Gelita não toma o gol aí. Chegou o jogador Rodolfo e acabou com a festa. E o placar continua de 0-0 aqui. Lembrando que o empate no jogo tempo normal leva a decisão para as penalidades máximas aqui no Clube dos Metalúrgicos de Mococa. Bola tocada aqui para a lateral direita, onde está a camisa 11, Luan. Levantou, atrasou para o Cigano. Cigano levanta a cabeça, manda para frente. Está o Zé Eduardo, mas chegou bem a zaga, fez a cobertura, tranquilo para as mãos do arqueiro Zé Castelli, que é o novo goleiro da equipe da Gelita.
chegou o jogador da equipe do suporte G, meteu o pé esquerdo na bola, é lateral em favor da equipe da Gelita. Outra vez lembrando para os amigos telespectadores, amigos torcedores, que a equipe da São Caetano ficou com o terceiro lugar e a Chaperina de Santa Rosa de Viterbo a quarta colocada. Mas as duas levaram e ganharam lindos troféus aqui, a decisão do terceiro que aconteceu agora há pouco aqui, antes dessa partida decisiva. Lateral cobrado, Nenê, chega a zaga. Bola alta, levantando, caiu aqui para o domínio do jogador da equipe da Gelita. Tocou para o camisa número meia dúzia, o jogador Diomedes. Lateral cobrado para o Carlinhos, não dominou, a bola sobrou para o Zé Eduardo. Jogador experiente, Zé Eduardo, abriu lá na ponta esquerda para a equipe da Suporte Rei. Tá aí, dominou a bola, tocou no meio para Zé Eduardo. Tentou o gol de longe, muito alto. Atrás da meta do jogador Zé Castelli, que é o novo goleiro da equipe da Gelita. Continua 0-0 aqui, decisão do 11º Campeonato de Ball Society. Domina Nenê, dominou bem a bola, saiu pela ponta esquerda, tem a marcação da zaga, tentou passar, sobrou para o Rodolfo. Rodolfo virou lá na ponta direita, onde está o jogador daqui, meia dúzia, jogador Diomedes. Tocou para Rodolfo, bem a boa bola para o Nenê, tenta para fazer. Rogério de pé direito, com a perna direita, livra, evita o primeiro gol da equipe da Gelita. É, apitando o jogo aí, o jogador, o Caxambu, tocou, toque bonito na bola, do camisa número 9, e o Tom tocou de pé direito, bem colocado o arqueiro Rogério. Outra vez a Suporte Rei, aqui pela direita, tem a marcação do Augusto, virou para... Olha, tocou na trave! Por pouco a Suporte Rei não abre o placar aqui. Momento importante, decisivo, passou a equipe da Suporte Rei. Por duas oportunidades, tentando fazer o gol, inclusive a bola tocando na trave. E a equipe da Gelita se safando de sofrer o primeiro gol nessa decisão, nesta manhã de domingo. Sai jogando, cabeça no lugar, tocou o jogador Carlinhos. Carlinhos lá para a direita, para o camisa de Diomedes. Vira aqui para a direita, para o jogador Rodolfo. Pode bater, tentou, espalma Rogério, espalma o jogador Rogério, escanteio para a ponta esquerda, Rodolfo na bola, vai bater Rodolfo, levantou, tocou de pé esquerdo na bola, a bola saiu lateral, linha de fundo, em favor da equipe da Suporte Rei. Decisão boa, decisão, pois não, da Lua, o tempo é teu. E eu quero só dizer que o goleiro da Suporte Rei é o goleiro menos vazado nesse campeonato. Até agora está levando o troféu? Até agora está levando o troféu. Então tá aí, o Rogério é o goleiro menos vazado até agora do campeonato. Até agora está levando o troféu o goleiro Rogério da equipe da Suporte Rei, hein? Tá certo? É o goleiro menos vazado. Tá aí o Suporte Rei. Bateu, espalma Zé Castelli. Espalma Zé Castelli, lateral para a equipe da Suporte Rei. Cobrou Zé Eduardo, a bola sobrou para Rodolfo, acaba com o perigo, chega o Carlinhos, de vez acaba com o perigo. Tocou para o Nenê, Nenê aqui pela lateral esquerda, muita força na bola, chegou atrasado o atacante da equipe da Gelita, o Tom, a bola ficou tranquila para as mãos do arqueiro Rogério. Lembrando que mais uma vez é São Paulo Minas, desse lembrou bem o presidente aqui, é verdade. São Paulo Minas decisão. Daqui a pouco eu pergunto pro prefeito quem dá, São Paulo ou da Minas? Daqui a pouco ele vai falar aqui, tá certo? É, tá aí o Toninho da Bolsa sendo representado aqui, prefeito. O time do Suporte Rei, olha aí, ó. Tá certo aí. E o time da Gelita representando o Tony, tá certo? Mococa, né, presidente? Tá aí então, vamos ver quem leva melhor aí. Viva a bola, tocou pra trás. Para o jogador da equipe, o Cigano, bateu no peito do jogador Nenê, voltou outra vez para o camisa número 3 da equipe da Suporte Rei. O Cigano, a bola sai à esquerda, linha lateral em favor da equipe da Suporte Rei. Lembrando que o Zé Eduardo já defendeu as cores do Rádio Futebol Clube, jogador experiente, o jogador Zé Eduardo da equipe da Suporte Rei, o camisa número 5. Escanteio pela ponta esquerda em favor da equipe da Suporte Rei. Vai cobrar lá o jogador da equipe do Suporte Rei, o Didi. Levantou, perto na bola. Olha aí, chegou o jogador Zé Eduardo, tocou com a cabeça na bola, mas sem direção. Atrás da meta do jogador Zé Castelli, que substitui o jogador Shin, que machucado não teve condições de continuar no jogo. É isso aí.
Tocou Carlinhos para Augusto. Augusto virou lá para a lateral direita, onde está a camisa número meia dúzia, o jogador Diomedes. Para Carlinhos ainda, dominando a bola. Tentando, virou para Diomedes, pode fazer. Tocou de pé esquerdo, a bola tocou na zaga. Sobrou para Zé Eduardo. Zé Eduardo pintou bem o jogador Carlinhos. Domina a bola, levanta a cabeça. Virou o jogo lá pela ponta esquerda, onde está o jogador Diomedes. Virou na cabeça do Zé Eduardo, bateu de pé direito. Sem direção à direita do jogador Zé Castelli. Transcorrido 17:35. 17 minutos e 35 segundos, primeiro tempo. Continua 0 para Angelita, 0 também para Suporte Rei. Decisão, tocou para Nenê. Nenê vira o jogo aqui pela esquerda, abriu o jogo para o jogador Rodolfo. Cruzou de pé esquerdo. Bem na bola o jogador Rogério. Espalmou, escanteio para a equipe da Angelita. Para a cobrança, Rodolfo. Lateral esquerdo, Rodolfo, para a cobrança. Reversão. Celso Castelli. Ah, o Celso Castelli, não é Castelli, não. Celso Castelli está aí, está o goleiro da equipe. Que isso, que é isso? Muito alto, pedra na bola, camisa número 9, o Tom. Tempo. Tempo pedido pela equipe da Suporte Rei. Suporte Rei perde tempo. Prefeito, legal, vamos bater um papo com o Tony que está aqui, na cabine aqui, assistindo o jogo. Vamos aproveitar o pedido de tempo aí, tá certo? E vamos saber do prefeito aí o que ele acha da decisão São Paulo-Minas. De um lado, Arceburgo, de um lado, Mococa. O que dá, prefeito? Dá Arceburgo ou dá Mococa? Nós estamos torcendo, na verdade, para que este jogo termine como aconteceu durante todo o campeonato. Muita paz, muita tranquilidade, muita garra, porém sem nenhum problema sério, nem de indisciplina, nem de machucado, ninguém se feriu. Então é isso que a gente torce, por um belo espetáculo, para que todos venham curtir sempre esses campeonatos. Hoje nós temos o da Santa Rosa também, isso, que é semifinal, já estive lá. Então o importante para nós, nossa cidade é isso, é essa interrelacionamento, não só entre os nossos bairros, como também até com as nossas cidades vizinhas. Então, é isso aí, Aids. Boa sorte para os dois, vamos torcer por uma boa apresentação. Muito bem, tá aí, o prefeito torceu para ninguém e não realmente destacou nenhum favoritismo. É o que ele quer, que nós queremos também, é um bom futebol nessas duas equipes, a Angelita e também a Suporte Rei. Continua o jogo aqui, depois do tempo, a bola é reiniciada aqui, com o jogador camisa número 3 da Suporte Rei, jogador Cigano. Levantou a bola, sai à esquerda, sem qualquer perigo, é tiro de meta para o jogador Celso Castelli, que substitui o jogador Shin, que não pôde continuar na partida devido a uma contusão. Jogo de muito estudo, jogo de realmente de muito pensamento, porque realmente um gol pode ser fatal, porque o jogo é decisivo, é decisivo. Quem ganhar aqui leva o título, leva o lindo troféu oferecido aqui pelo Clube do Sindicato dos Metalúrgicos de Mococa, que tem um trabalho, aliás, lindo, lindo, não apenas social, mas também no campo esportivo. Essa que é a grande verdade, e todos os anos temos essa competição aqui. Tá aí, tocou o Rodolfo aqui pela lateral esquerda, tenta o gol, bateu de pé esquerdo. A bola passou assustando o goleiro Rogério. Linha de fundo, tiro de meta em favor da equipe da Suporte Rei. Continua 0-0 aqui. Decisão do título máximo de 2010. 11º campeonato de futebol Society, versão de 2010. E o prefeito lembrou bem, hoje está acontecendo também as semifinais da Copa Santa Rosa, lá no Estádio Olímpico São Sebastião, tá certo? E a final no próximo domingo, se Deus quiser, estaremos lá. Virou o jogador da equipe da Suporte A. Tocou, bateu no jogador camisa número 9, um choque, uma bolada realmente, olha lá, realmente tomou a bolada o jogador camisa número 9, o Tom, tá sentindo mal, foi realmente no gogó, a bola bateu no gogó, tá sentindo problema o Tom, tá saindo para tomar uma aguinha, porque realmente a pancada foi forte, foi na distância de 2 metros, o choque da bola com o gogó do jogador Tom. O Xim já voltou, tá aí, o Xim já voltou. Voltou também, olha lá. É o Xinho, goleiro 4x4 da equipe da Angelita, olha lá.
Vai o Nenê ainda dominando a bola do lado direito, tocou na zaga. 20 minutos, primeiro tempo, continua 0-0, jogo bastante disputado e também muito equilibrado. Faz a Angelita e também a equipe da Suporte Rei, representando o Arceburgo, e a Angelita é lógico, representando a nossa cidade de Mococa. Dominou Carlinhos, voltou para trás para Augusto, domina a bola, voltou com o jogador Carlinhos. Tem para passar, não passa, é lateral em favor da equipe da Angelita, tocou na bola o camisa número 11, o Luan, da equipe da Suporte Rei. Nenê vai cobrar a falta, levanta a cabeça, tocou para Carlinhos, Carlinhos estuda a jogada, virou aqui para a lateral esquerda, onde está o jogador camisa Gio Mendes. Cortou bem o jogador Gio Mendes. Olha aí o ataque perigoso da Angelita, chegou o Nenê, mas chegou a zaga e faz a cobertura e a bola acaba saindo linha de fundo. Chegou o André, que fez a corte da bola. Ainda o jogador da equipe Angelita, nada, jogada normal para Carlinhos, jogada de corpo, ainda está aí. Dominou o Carlinhos, virou, muito boa jogada. Camisa número 7, virou a bola. É, tocou e acabou com o perigo que rondava a meta do goleiro Rogério, que até agora é o goleiro menos vazado dessa competição. Continua 0-0 aqui, Gelita e também a Suporte Rei. Decisão do título, Márcio. Cabeça na bola! O Nenê bateu fraquinho na bola, tocou de cabeça, bem colocado o arqueiro Rogério e acabou fazendo a defesa. Bem a Suporte Rei. Tomou, perdeu a bola, perdeu pro Enem. Chega a zaga e tocou pela lateral esquerda. Douglas entrou no lugar do Tom. Isso, entrou o Douglas no lugar do Tom, que realmente com aquela bola no gogó não teve condições de continuar. O Douglas, camisa número 7 da equipe da Gelita. Vai o Carlinhos ainda, chegou a zaga. Chegou o Zé Eduardo, tocou com o pé direito na bola, a bola saiu. É lateral em favor da equipe da Gelita. Carlinhos virou para o camisa número 7, o jogador Douglas, que entrou no lugar do Tom. Tá aí, vem, olha aí, suporte aí, pela ponta direita, com camisa número 11, o jogador Luan. Virou, chegou a zaga da Gelita, acaba com a festa. Aqui para o Nenê pela ponta esquerda. Nenê tem três na marcação. Virou a bola lá. Oh, não dominou o lateral esquerdo. Camisa meia dúzia. O Gio Mendes perdeu o toque da bola. Zé Eduardo vira a bola. Virou para trás. Virou outra vez para o Carlinhos. Escorregou. Perde a bola, mas recuperou ainda. Levantou, recuperou ainda. Chega o jogador da equipe da Suporte Rei. Virou o jogo aqui. Para o Carequinha, camisa número 2. O jogador Cigano. A bola tocada. Lateral em favor da equipe da Suporte Rei. Continua 0-0, agora 23 minutos, primeiro tempo. Lembrando que o empate leva a decisão para as penalidades máximas aqui no Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. Bola levantada, saiu bem o Xim. O Nani tá aí? O Nani também veio prestigiar aí essa decisão aqui, o vereador Nani tá aqui também. Opa, uma falta. Um toque do jogador da equipe da Suporte Rei, o camisa número 13, o Cigano, está no chão, jogo parado, atingiu o jogador da equipe da Gelita, o camisa número 7, ele que está caído, que é o jogador Douglas, que entrou agora há pouco no lugar do Tom, hein? Ele entrou agora há pouco no lugar do jogador Tom, está sentindo um toquinho por baixo do jogador da Suporte Rei, jogo parado, atendimento ao Douglas, camisa número 7. Continua 0-0 aqui. Decisão do 11º Campeonato de Futebol Society, promoção do Clube dos Metalúrgicos de Mococa, dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. O jogo está parado ainda. Está aí, o Tom entra com a mala de socorro lá para atender o jogador Douglas, que acabou de entrar justamente no lugar do Tom, né? Ele acabou de entrar no lugar do Tom, continua 0-0, cadê o Dalua? Dalua, continua 0-0, o jogo não muda realmente de ritmo e nem de competência. De jeito nenhum, acho que os dois goleiros estão trabalhando bem hoje na partida, porque tanto o ataque da Gelita como o ataque da Suporte Rei teve chance de fazer um ou dois gols aí, e os goleiros estão muito bem, exceção o goleiro que está sendo o menos vazado do campeonato, que é o Rogério, que fez grandes defesas aí, evitando aí que a Gelita tivesse aberto para cá, ou tivesse até fazendo 2-0. Então, é um jogo completamente assim, não tem favorito. É verdade, né? Jogo equilibrado, jogo pareio realmente, já está recuperado o jogador, saiu Douglas e voltou o Tom. Já está recuperado o jogador Tom também, depois daquela cacetada. Tá certo? O Giló entrou no jogo? Camisa número 8, o Giló, também conhecido do futebol de Mococa, hein? É, o Giló é jogador conhecido aqui do futebol de Mococa, jogador camisa 8 da equipe da Gelita.
Lateral cobrado em favor. Lá, para lá direito, onde está o Giló. Giló, que é figurinha realmente carimbada do futebol amador também, o velho Giló está lá. Carequinha, carequinha, está ali. Virou para o Nenê, não consegue dominar, chega a zaga, ainda Nenê dominando a bola. Virou para o Carlinho, chegou atrasado, mas ainda domina a bola. Chegou a zaga, tenta passar, pode sair o gol. Tocou o Carlinhos, fraco na bola. Espalmou, Rogério. Escanteio do lado direito para o jogador Carequinha, Giló para a cobrança. Tá aí, boa defesa do goleiro Rogério, que continua sendo menos vazado deste campeonato. 25 minutos. Termina o primeiro tempo com 0 para a Angelita, 0 também para o Suporte Reis. O Nani tá aqui, Nani, vem falar pra gente aqui. Vamos ver se o Nani é do ramo aqui. Vamos ver se o Nani é do. Nani, como é que tá vendo essa decisão? Você que vem prestigiar aqui. Isso mostra uma coisa, que o futebol amador de Mococa tá vivo, né, vereador? Com certeza. Eu acho que é um esporte extremamente popular e uma atividade que basicamente, né, a moçada faz aí nos fins de semana, tem os seus afazeres, cada um tem os seus trabalhos profissionais, e esse lazer é muito merecido, né, especialmente nos fins de semana, que as pessoas aí vêm aí recompor as suas energias. É muito legal, muito bonito. Parabéns pela visita e obrigado pela visita também, tá vendo? Não, realmente é legal isso, né? O Chico, todo o pessoal do sindicato, somos todos colegas, todos irmãos, e é gostoso estar junto aí, principalmente vendo aí uma final, né? Um jogo disputado, muito acirrado, e é muito bom estar aqui. Obrigado, vereador. Obrigado, eu. Tá aí, falou o vereador Nani aqui com a nossa reportagem, com a nossa transmissão aqui. Vamos pro intervalo, Alexandre, voltamos já já com o segundo tempo de até agora. Suporte Rei 0, Gelita também 0. Já já a gente volta, Alexandre. Dominar, tentou dominar, tocou, chegou Carlinhos, a bola sobrou para Zé Eduardo, lá pela ponta esquerda, levantou de pé esquerdo, bem o goleiro Xim na bola. Levantou de pé direito, tocou na zaga, chutou o jogador Nenê, espalma o goleiro Rogério. Olha, ó, liberdade, sai bem o goleiro Xim. Foi atingido pelo atacante da equipe da Suporte Rei, jogo parado. Já faz parte do nosso calendário a gente fazer esse campeonato, né, que esse ano tem várias equipes, inclusive não só metalúrgica, mas de outros setores também. Para o jogador Nenê, tenta passar, dominou, chegou a zaga, acaba com a festa ainda, Nenê. Com posse da bola, levantou pela ponta esquerda, livrou, tocou a zaga da equipe do Suporte. Limbo, Zé Eduardo domina a bola. Bem, a boa bola para o Nenê, tenta, pode fazer. Rogério de pé direito, com a perna direita, livra. Virou para... Olha, tocou na trave! Por pouco a Suporte Rei não abre o placar aqui. Momento importante. Tchei. Tocou, bateu no jogador, camisa número 9, um choque, uma bolada realmente, olha lá, realmente tomou a bolada o jogador, camisa número 9, o Tom, tá sentindo mal, foi realmente no gogó, a bola bateu no gogó, tá sentindo problema.
Dani tá aqui também. Opa, uma falta. Um toque do jogador da equipe da Suporte Rei, camisa número 13, o Cigano. Está no chão, jogo parado. Atingiu o jogador da equipe da Gelita, camisa número 7. Ele que está caído, que é o jogador Douglas, que entrou agora há pouco no lugar do Tom, hein? Ele entrou agora há pouco. Vamos para o segundo tempo da decisão do 11º Campeonato de Futebol Society aqui no Clube dos Metalúrgicos de Mococa, Gelita e Suporte. Apita o árbitro, começa o segundo tempo. 0 a 0 aqui, jogo bastante equilibrado. Faz as duas equipes, a equipe da Suporte Rei, representando o estado de Minas Gerais, representando a cidade de Arceburgo. E a Gelita, é lógico, representando aqui a cidade de Mococa. Bola tocada para o Giló, camisa número 8, virou de pé esquerdo para o Nenê. Abriu outra vez, chega a zaga. Giló chega atrasado no lance, a zaga que fez a cobertura, linha de fundo, é tiro de meta em favor da equipe da Suporte Rei. Continua 0 a 0 aqui. Decisão do título máximo de 2010. É o futebol amador em Mococa, a todo vapor também. Tocou vir o jogo lá pela direita, onde está o lateral direito da equipe da Suporte Rei. Levantou, chega Augusto de cabeça, tocou para o Carlinhos. Carlinhos vira para Giló, aqui pela lateral direita. A Giló bateu de pé direito na bola, bola viajando. Chega bem a zaga da Suporte Rei. Chega bem o camisa número 2, o jogador Cigano, o Beto, aliás, mete o pé na bola lateral para a equipe da Gelita. Bateu Giló para Nenê, virou outra vez para Giló. Tentou o gol, bateu de pé direito, a bola tocou na zaga. É escanteio pela ponta direita. Giló para a cobrança, lembrando que o escanteio aqui é cobrado com as mãos. Chegou Carlinhos de pé esquerdo na bola, muito alto, sem direção, linha de fundo, tiro de meta. Continua aqui no placar, 0 para todo mundo, 0 para Suporte Rei, 0 também para a equipe da Gelita. As duas equipes que pela primeira vez chega à decisão do título desse Futebol Society aqui em Mococa. Vira a bola, camisa número 15, tocou aqui para... Chega mal na bola o jogador Zé Eduardo. A bola acaba ganhando a lateral em favor da equipe da Gelita para Giló cobrar. Giló cobrou, recuou para o jogador Xim, goleiro da equipe da Gelita. Está sentindo muito o joelho, hein? O Xim voltou para o jogo, mas está sentindo o joelho o goleiro Xim. Bateu Giló sem direção, à esquerda de Rogério sem qualquer perigo. Continua 0 a 0 aqui. Lembrando que essa decisão, pela primeira vez, chegam aqui a equipe da Gelita e também da Suporte Rei. Levanta a cabeça, o camisa número 3, o jogador Cigano, toca no Carlinhos, lateral para o Giló cobrar. Cobrou Giló, chega a zaga. Chega o camisa número 8, não quer saber de brincadeira, o jogador André mete o pé na bola, lateral em favor da equipe da Gelita. Domina Carlinhos, vira o jogo para Rodolfo. Lateral esquerdo. Rodolfo voltou para o jogador Carlinhos. Voltou para Rodolfo. Dominou Rodolfo, tocou para o Nenê. Nenê levanta a cabeça, tocou para trás, chutou Carlinhos, tenta o gol. A bola tocou realmente. Tocou Giló! A bola tocou na lateral, no jogador da equipe da Suporte Rei. Sem qualquer maior gravidade. Tá aí. O jogador Xim voltou, realmente está recuperado, mas está sentindo ainda o joelho, hein? O Xim está sentindo o joelho ainda, está realmente no sacrifício o goleiro Xim da equipe da Gelita. Tocou Augusto aqui, lateral direita, para o jogador Nenê. Tenta passar o Nenê, chega a zaga, chega o Zé Eduardo, mete o pé na bola, lateral em favor da equipe da Gelita. Transcorrido no segundo tempo, 3 minutos. 3 minutos e 20 segundos aqui no segundo tempo da decisão. Caminhamos para a decisão das penalidades máximas, hein? Até agora está dando decisão nos pênaltis. Nenê virou, atrapalhou, tem a zaga marcada, voltou para trás para Giló, chega a zaga. Demorou, Giló, demorou, chegou a zaga e acabou com a festa. Decisão do título máximo do 11º Campeonato de Futebol Society aqui do Clube dos Metalúrgicos de Mococa. Chega o jogador Rodolfo, bate com o pé na bola, lateral em favor da equipe da Suporte Rei. Zé Eduardo, camisa número 5, vai cobrar. Vai cobrar lateral, cobrou lateral lá pela ponta esquerda. Chega a zaga, chegou o Augusto e de ponta de chuteira mandou para a lateral. Lateral, levantou bem Xim na jogada. Bem o goleiro Xim. Saiu da meta e ficou com a bola. Tocou para Giló. Giló de primeira, chega a zaga. Chegou o Cigano e tocou de primeira, acabando com o perigo.
Voltou o jogo, vira o jogo para o jogador da equipe da Suporte Rei. Lá do lado direito, virou o Cigano, bateu de pé direito, muita força. Augusto de cabeça. Augusto de cabeça acaba com a festa. A bola outra vez aqui virando para o jogador Tom. Tocou na zaga, é lateral em favor da equipe da Agilita. Lembrando que nós teremos a entrega daqui a pouco de lindos troféus aqui para o campeão, vice-campeão, terceiro e quarto que já foi premiado. Olha lá, tentou Rodolfo de pé direito, bola muito alta, atrás da meta do jogador, o Rogério, que até agora é o goleiro menos vazado da competição. Tá certo? Vamos lá. Chegou a equipe da Suporte aí lá pela direita, vai levantar, virou para trás para o jogador Zé Eduardo. Sem direção. Bateu uma linda jogada desenhada para a equipe da Suporte aí. O Zé Eduardo chegou e bateu torto na bola. Sem qualquer perigo, tiro de meta para o goleiro Xim. Carlinho levanta a cabeça. Virou lá para Rodolfo. Tá aí o Rodolfo, voltou para Carlinhos. Carlinhos no centro de campo, ainda na grande lua. Virou para Giló. Giló levanta a cabeça, tocou para Nenê. Limpou a zaga, pode fazer o gol. Nenê de pé, na trave! Tentou Nenê, bateu de pé esquerda, a bola tocou na trave. E saiu para lateral. Lateral em favor da equipe. Chegou Renato? Entrou Renato no lugar do Luan. Tá aí, entrou Renato no lugar do jogador Luan. Renato que tem a camisa número 7 da equipe da Suporte Rei. Mas o placar continua de 0 a 0. 0 para Suporte Rei, 0 também para Gilita. Vacilou, tocou para o Giló. Na hora a zaga chegou. Chegou camisa número 8 do jogador André. E acabou realmente quando o Nenê se preparava para abrir o placar aqui. Carlinhos, dominou Carlinhos. Jogo de muito estudo, jogo de muita concentração. Tá lá na... É falta. Falta contra a equipe da Suporte Rei. Lá do lado direito. Voltou Luan. Saiu o Renato, voltou Luan. Agora sim, tudo bem. É falta em favor da equipe da Gelita. Carlinhos, camisa número 5 para a cobrança. Barreira de dois homens, protegendo o canto direito da meta do Rogério. Falta já autorizada pelo árbitro Caxambu. Tá certo? Vamos ver, Carlinhos vai cobrar. Autorizado agora sim, pé direito na bola, escanteio. Tocou na zaga, é escanteio em favor da equipe da Gelita. Lá do lado esquerdo, cobrou Carlinhos, chegou a zaga, é lateral. Lateral agora sim para a equipe da Gelita. Continua o placar de 0 a 0 aqui. Gelita e Suporte Rei. É a decisão do título máximo do 11º Campeonato de Futebol Society aqui do Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. Toda a diretoria aqui presente, assistindo a essa decisão, né? Como assistiram também a decisão do terceiro e quarto lugar. E realmente caminhamos aí para a decisão nas penalidades máximas. Lateral cobrado, mas chega bem o jogador Rodolfo. Vai recuar, não recua, tocou para o Giló. Lá do lado esquerdo, toque bom de bola, voltou para o Carlinhos. Carlinhos levanta a cabeça, virou o jogo para o jogador da equipe, o Tom. Saiu bem o goleiro Rogério, tocou na bola, acabando com o perigo. E talvez aí um lance perigoso contra a sua meta. Cobrança do lateral, chega o jogador da equipe da... tá bem na Gelita, estão realmente a defesa da Gelita, está realmente viva no jogo. Aliás, da Suporte está viva no jogo. Outra vez para o jogador Nenê, tocou para Rodolfo. A bola acaba saindo, lateral em favor da equipe da Suporte aí. Continua aqui no Clube dos Metalúrgicos de Mococa, 0 para a Gelita, 0 também para Suporte Rei. Decisão do título de 2010. Lembrando que essa é a 11ª edição do Futebol Society aqui, uma promoção do Sindicato dos Metalúrgicos de Mococa, onde tem uma brilhante diretoria que trabalha muito, da Lua, Silvio, o próprio presidente, o Mário. Eu não estou vendo o Mário tesoureiro aqui, viu? Por que será que o tesoureiro na hora de pagar ele some, hein, rapaz? Será que ele tá na grade? Ele tá rodando lá, o Mário tá rodando. Aliás, é o fotógrafo oficial também aqui do clube, né? É o fotógrafo oficial do clube também. Nas horas vagas. É, sim, Duardim, tá certo, é verdade. Simãozinho. É, pessoal todo aqui. Acompanhando Carlão. O Miquelin, tem o Miquelin também. É, de Acebuco também? Tá aí, de Acebuco aí, ó. Todo o pessoal prestigiando o acontecimento e acompanhando, e é lógico, trabalhando para que tudo realmente termine bem. Decisão é sempre decisão, não é verdade? A presença do vereador Nani também presente aqui, prestigiando este acontecimento. Tocou para o Giló.
Vira o Giló, virou pro Rodolfo. Tenta passar, passou pelo Zé Eduardo. Outra vez Giló. Vira o jogo para o jogador Carlinho, da lateral esquerda. Carlinho levanta a cabeça, pode tentar o gol. Tentou, bateu na zaga. Bateu na zaga. Chega o jogador da suporte e acaba com a festa. A bola acaba saindo aqui do campo, lateral em favor da equipe da Suporte Rei. A camisa verde da Suporte Rei, todinho verde, calções verdes também, meias brancas, uniforme da Gelita, camisas brancas, calções azuis. Levanta a cabeça, tocou para o Zé Eduardo, domina bem o Zé Eduardo, feito de Giló, vira o jogo para ninguém. Tentou o ataque, ninguém entrou, a bola tranquila para as mãos do arqueiro Shin, que está realmente no sacrifício, goleiro Shin, depois da contusão que tirou ele da partida. A bola ainda não saiu, vira Carlinhos o jogo, tenta virar para o Augusto, vai virar, virou. Voltou para o Augusto. Augusto domina a bola, levanta a cabeça, tocou para o jogador o Giló. Virou de pé direito, ninguém entrou. Cruzamento do Giló, ninguém entrou. E realmente vai sair o Giló. Entrou camisa número meia dúzia da equipe da Gelita, o Diomedes. Voltou o Diomedes, camisa meia dúzia. O Giló vai para o descanso, voltou o Diomedes. Jogador que sai pode voltar normalmente sem qualquer perigo. É o que aconteceu com o Diomedes agora, que voltou no lugar do jogador, o Giló, que vai para o banco, tá certo? E volta o Diomedes, depois de um descansinho. Volta, toma aquela água milagrosa, não pode tomar uma gelada, é lógico, mas volta para o jogo. Gelada daqui a pouco. Tocou Nenê, a bola sobrou para a zaga, voltou para o Diomedes, pode chutar, a bola saiu lateral. Tocou na zaga, é lateral em favor da equipe da Gelita. Camisa meia dúzia, Diomedes para a cobrança. Tocou para o Carlinhos. Carlinhos virou. É verdade, gelada que o presidente vai pagar, hein? Tá bom? O presidente vai pagar. O Mário falou para mim que tem 10 folhas de cheque lá para assinar, né? Então, estamos tranquilos. Estamos tranquilos, né? O Mário falou para a gente que tem 10 folhas de cheque lá que o presidente deixou lá. Mas o Mário é mão de maritaca, pelo amor de Deus. Picanha? É verdade, Nani? Olha aí, rapaz. Picanha chegando aqui, ó. É brincadeira? É, bem. O diferencial dos metalúrgicos é esse, né? É a picanha e a gelada que tem sempre. Isso, bem. 11h47, estamos chegando nos 12 minutos. Continua 0x0 aqui. Estamos caminhando para as penalidades máximas. Chegou Augusto, tocou, bandica, pé direito, jogador Zé Eduardo, voltou, gol! Aos 12 minutos, ele, Zé Eduardo, camisa número 5. Abre o marcador para a equipe da Suporte Rei, Zé Eduardo, camisa 5, é o primeiro gol do jogo, Zé Eduardo, camisa número 5, aos 12 minutos, é isso? Aos 12, Zé Eduardo faz 1x0 para a equipe da Suporte Rei, na frente, a partir de agora, a equipe da Suporte Rei, ele estava realmente sozinho, o goleiro vacilou o Shin e ele tocou de pé direito para o fundo do barbante. Zé Eduardo, o homem do jogo até agora. É de letra, um gol de letra, tá dizendo o presidente aqui. Tá aí, Zé Eduardo. 1 para Suporte Rei, 0 para a equipe da Gelita. É, o futebol tem isso também. Estamos exatamente na metade do segundo tempo. Na metade do segundo tempo, Zé Eduardo faz 1x0 para o Suporte. Outra vez o Borges pode fazer. É falta! Falta perigosa! Falta da zaga da Gelita. Está caído o jogador da equipe da Suporte Rei. Vamos ver quem é. Me parece que é o camisa número 11. É o camisa número 11, Luan. Está... Cartão amarelo para o jogador Augusto, hein? Recebeu o cartão amarelo, é lance perigoso contra a meta do Shin. O Shin está meio pau, né? Está no sacrifício. E o lance realmente se torna perigoso contra o goleiro Shin. Ele está meio pau, está no sacrifício. Barreira dentro da grande área, com 3 homens da barreira. Falta perigosa contra a meta do jogador Rogério. Para a cobrança, é o Zé Eduardo que prepara para a cobrança. Zé Eduardo vai para... Voltou o jogador Giló. Bateu, autorizado. A bola passou por toda a grande área e saiu aqui do lado esquerdo. É lateral em favor da equipe... É escanteio. Escanteio para Suporte aí.
bateu o Carlinhos, levantou, tocou pro Nenê. Bora, volta o jogo, o jogador da equipe da Suporte Rei protege bem o goleiro Rogério. Demora para chutar, coloca a bola outra vez em campo. Lá do lado direito, a Suporte Rei volta pro jogo, pode... A bola tocou na mão, hein? Mas foi realmente um toque involuntário. Toque involuntário. Toque involuntário. Zé Eduardo até agora é o homem do jogo. É o nome do jogo. 1-0 para Suporte Rei. 1-0 para Suporte Rei até agora aqui. Transcorridos 14. Estamos caminhando para 15 minutos de jogo no segundo tempo. Até agora, a Suporte Rei está levando o título. A Suporte Rei está levando. Virou o jogo para a camisa. Ah! Capricha, Nenê! Capricha, bateu o Luan de pé esquerdo, sem direção. À direita do Xin, sem qualquer perigo. A grande torcida aqui torce aqui para um grande espetáculo, para uma grande decisão. Até agora, tá dando Suporte Rei 1-0. Gol do Zé Eduardo. Gol do Zé Eduardo, tá certo? Até agora, gol da equipe do Suporte Rei. Zé Eduardo, autor do gol. Tá aí. Vamos aí. Vamos lá, vamos lá. Tá aí, Angelita. Chega o jogador, camisa número 2, o jogador cigano, e mete o pé direito na bola. Lateral em favor da equipe da Suporte Rei. Cobrança, voltou para trás, voltou, é o jogador Luan, vira o jogo, lá para sem ninguém. Marcelo no lugar do Didi. Saiu Didi, 15 da equipe da Suporte Rei, entrou o jogador Marcelo, camisa no 9. Portanto, alteração na equipe da Suporte Rei. Saiu o jogador Didi, 15, entrou Marcelo, 9. Tá aí. Falta. Ele marca a falta, camisa número 3. O jogador cigano cometeu a falta em cima do Rodolfo. Falta anotada, cartão amarelo para ele, hein? Cartão amarelo para o camisa número 3, o jogador cigano. Uma falta em cima do jogador, o Rodolfo. Falta anotada, é do campo de jogo da equipe da Angelita. Não oferece nenhum perigo. Para a cobrança está autorizado o jogador Augusto. Tocou para o jogador Rodolfo. Rodolfo virou para Carlinhos pela ponta esquerda. Vai levantar Carlinhos, domina a bola, levanta a cabeça, chegou a zaga. Ainda o Carlinhos virou para Rodolfo, pode fazer. A zaga corta, bem postada a zaga da Suporte Rei, muito bem colocada a zaga, atenta ao lance, a linha de zaga da Suporte Rei. Continua aí. Vai Augusto, bateu de pé direito, vira a bola viajando, alta, sobrou para Nenê, dominou, mas perdeu na sequência, a bola ainda não saiu. É tiro de meta em favor da equipe da Suporte Rei para a cobrança, o jogador Rogério, até agora o goleiro menos vazado da competição. Tá aí, então. Estamos agora 17 minutos. 17 segundo tempo. 1 para Suporte Rei, gol do Zé Eduardo. 0 para a equipe da Angelita. Tá aí. Esse gol aí pode mudar a história do jogo. Vamos ver. Vamos falar com o Dalu aqui. Se esse gol aí pode mudar a história do jogo. 1-0 para Suporte Rei, gol do Zé Eduardo. Esse gol aqui pode ser a diferença, pode ser o gol do título? Ou falta muito tempo ainda, Dalu? Não, ainda falta bastante coisa para jogar ainda. Esse campeonato nosso, esse campo nosso é complicado. Eu tenho certeza que esse resultado de 1-0, a Suporte Rei está jogando bem, está marcando bem. Mas numa vacilada que dá, esse campo nosso aqui é muito surpreendente. Pode tomar o gol. Aí, está indo no contra-ataque agora o time deles. Aí, se conseguir o segundo gol, aí mata a partida. Aí sim, é verdade. Chutou camisa número 9. Bateu bem o Marcelo. Saiu bem o arqueiro Xim e fez a defesa. Agora sim, outra vez a briga. Olha a briga feia lá entre o Zé Eduardo e o camisa número 7 da equipe da Angelita. O jogador Douglas vai autorizar, ganha tempo o jogador Zé Eduardo. Voltou a bola para o cigano, camisa número 3. Virou, dominou, brincou aí. Por pouco não tem a carteira batida, hein? Chega bem, Giló. Bem colocado, vai tentar o gol. Virou pro Nenê. O Nenê que tinha que fazer. O Nenê que tinha que bater. É que dá um toquinho a mais, chegou a zaga e acabou com o perigo. Nenê, lateral em favor da equipe da Angelita. Cobrou bem.
virou lá pro Neném, bateu com força na bola. Com muita força, a bola saiu lateral. Linha de fundo em favor da equipe. Tiro de meta em favor da equipe da Suporte aí. Até agora, ganha o jogo. Ganha o jogo. 19 minutos, faltando 6 minutos para o encerramento da partida. Até agora, a Suporte aí vai metendo a mão na bola. Vai metendo a mão no título. Vai levando o título. A equipe da Suporte aí representa a equipe, a cidade de Arceburgo, aqui no Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa. Uma manhã diferente. Manhã de decisão aqui no Clube do Sindicato dos Metalúrgicos de Mococa. Lateral para Zé Eduardo cobrar. Vira o jogo aqui para a camisa número 11. O jogador Luan virou, bateu de pé esquerdo. Chega o Giló. Chegou o Giló e evitou o segundo gol da equipe da Suporte Rei. O Giló chegou a tempo e evitou o segundo gol da equipe da Suporte. Ainda está no jogo a equipe da Suporte. Domina o lance, camisa número 3. Belo lance, é gol! É o segundo gol da Suporte Rei. Ao que parece, é o jogador Luan que fez. É ele mesmo, camisa 11. Exatamente. Luan faz 2-0. Num toque bonito do Cigano aqui pela esquerda. Entrou Luan. Fez 2-0 e agora praticamente, né? Se bem que nós temos ainda 5 minutos, tudo pode acontecer. Da Luan, 2-0. E agora? O jogo está definido ou ainda não? Faltando o tempo que nós temos aí, 4 minutos de partida, acredito que sim, porque agora a Gerida sentiu esse segundo gol. Presidente, até agora 2-0, faltando 5 minutos, a fatura está consumada ou ainda não? Não, ainda não, ainda 5 minutos, né? O jogo só, acaba quando termina, como dizia o Vicente Matheus, mas um belo jogo, né? Tá aí até agora, tá levando a melhor aí, a Sport Rei de Arceburgo, né? Embora eu sou filho de Arceburgo, mas no, aqui no torço para ninguém, que ele ganha o melhor. Você torceu um tempo para um tempo para outro? Não, não, que ganha o melhor, né? O presidente sempre fica em paz, é, para ganhar o melhor. É verdade, aí o presidente não quer arriscar também, dizer que o título está definido já, não quer não, está com o pé atrás o presidente também. Faltando aí 4 minutos praticamente, né, para o encerramento do jogo, 2-0, mas não deixa de ser um resultado importante, o placar de 2-0, né? É um placar importante, 2-0, mas haja visto, o jogo está parado. O que está acontecendo? O jogo está parado. Vamos ver assim. Agora sim, tudo bem. Uma contusão do jogador Rogério, mas volta no jogo tranquilamente. 2-0 para a equipe da Suporte. Até agora, está levando o título da equipe de Arceburgo. Até agora, está levando o título da equipe de Arceburgo. E marca uma falta do jogador Giló. Uma falta do camisa 8. Uma falta em favor da equipe da Suporte. Falta perigosa. Se a gente considerar que o Xim está meia boca, né? O goleiro realmente está no sacrifício. Falta anotada em favor da equipe da Suporte Rei. Aqui do lado da meia esquerda, Zé Eduardo na bola, camisa número 5, 3 homens da barreira. Zé Eduardo, camisa número 5, vai ser autorizado. Chega o Neném agora na barreira. Autorizado, cobrou Zé Eduardo, abriu lá pela direita. Chegou. É gol! O Zé Eduardo tocou para a direita, chegou o André, meteu o pé direito na bola e agora faz 3-0 para a equipe da Suporte Rei. Agora me parece que a fatura está consumada, 3-0, um placar realmente elástico num jogo, se bem que no futebol society tudo pode acontecer, mas não deixa de ser um placar importante para a equipe da Suporte Rei, que mete 3-0 na equipe da Gelita com o jogador André. André aumenta para 3-0 e até agora a Suporte Rei está com a mão no título. A Gerita cai, está caindo aqui, diga-se caindo de pé, não é verdade? Pô, vacilada, acabou sofrendo 3 gols aí, o que não deixa de ser realmente um fator inédito para uma equipe equilibrada, para um jogo equilibrado como está sendo esse aqui entre o Suporte Rei e a equipe da Gerita. Carlinhos pela esquerda, vai procurar diminuir, dominou, tem a marcação da zaga, voltou atrás, tocou para Suporte Rei, dominou, Zé Eduardo domina a bola, tem a marcação do Rodolfo, Zé Eduardo ainda
ainda, tocou de pé esquerdo, chega Rodolfo, chegou, deu a bola com o jogador da equipe, o Cigano, bom jogador Cigano, chega o jogador Rodolfo, mete o pé na bola, lateral em favor da equipe da Suporte. 23 jogados, estamos caminhando para o final do jogo, a Suporte Rei está levando o título, Minas Gerais está levando o título, hein? Arceburgo está levando o título aí, 3-0 contra a equipe da Gelita. Eu tenho a impressão que fatura sacramentada. Faltando aí 2 minutos, dificilmente a Gelita vai conseguir, né, levar esse jogo para o empate, empatar o jogo e virar o jogo. É praticamente impossível, uma vez que a Suporte está jogando muito bem. Camisa realmente muito bem implantada dentro de campo de jogo, muito consciente, domina o jogo, cabeça realmente no lugar e também dominando bem os lances aqui o jogador da equipe da Suporte. Domina. Virou o Cigano para o jogador camisa número 2, o jogador que é o Beto, virou na direita, falta! Falta marcada no campo de ataque da equipe da Gelita, falta do Carlinhos em cima do jogador da equipe da Sporting. Foi a falta marcada. O Galinho, 3-0 no placar para a equipe da Suporte Rei, né? E eu tenho a impressão que a fatura está realmente liquidada. Olha aí, olha a Suporte Rei. Virou! Esse realmente, só ele e o gol, nem o goleiro Xim estava lá. Um lançamento do jogador Camilo 3, o Cigano. O Zé Eduardo estava sozinho, ele e o gol. Meteu o pé de chapa na bola, a bola subiu e ganhou a linha de fundo. 3 para a equipe da Suporte Rei, 0 para a equipe da Gelita. Até agora o título está ficando com a equipe da Suporte Rei, que representa o estado de Minas Gerais. Está aí lateral cobrado, já autorizado pelo árbitro, o Caxambu. Levantou de pé direito, chega Rodolfo, bateu na bola, a bola tocou no Giló, ainda o Rodolfo. A bola sai lateral em favor da equipe da Suporte Rei. O placar marca aqui no Clube dos Sindicatos Metalúrgicos de Mococa, Suporte Rei 3, o Gelita 0. Até agora o título está ficando com o estado de Minas, estamos em cima da hora. Termina o jogo! Festa no gramado do Clube do Sindicato dos Metalúrgicos. A Suporte Rei ganha de 3-0 da equipe da Gelita. É a campeã do 11º Campeonato de Futebol Society, a equipe do Suporte Rei. Festa! Festa dos jogadores de Arceburgo.